Olá, hoje é segunda-feira, 21 de outubro. Na última sexta, a Câmara Legislativa realizou sessão solene em comemoração ao Dia do Médico. A homenagem foi uma iniciativa do deputado Gabriel Magno, que aproveitou o evento para tecer críticas à gestão do GDF na área de saúde e também para defender o SUS. Ainda na sexta-feira, o deputado Max Maciel comandou audiência pública que debateu o fortalecimento da economia criativa do Distrito Federal. O evento também discutiu a criação de territórios de distrito criativo e tecnológico na cidade. A proposta visa fomentar o desenvolvimento de atividades ligadas à área, por meio da concessão de incentivos fiscais às empresas do setor. Também na sexta-feira, o deputado Jorge Viana comandou sessão solene para concessão de título de cidadão honorário de Brasília a Diego Cherrim Ponce de Leon, conhecido popularmente como Carmela, personagem de grande destaque nos cenários artístico e social do DF. E a agenda de trabalhos parlamentares desta segunda-feira começou às 10 da manhã, com sessão solene em comemoração aos 50 anos do Centro de Ensino Médio 5 de Itaguatinga, uma iniciativa do deputado Pastor Daniel de Castro. Às 7 da noite, o presidente da CLDF, o deputado Wellington Luiz, comanda a sessão solene para outorga de título de cidadão honorário de Brasília ao ministro do STF, Cristiano Zanin, em homenagem sugerida em conjunto com o deputado Hermeto. No mesmo horário, ocorre sessão solene em homenagem ao Dia dos Professores de Educação Básica e do Nível Superior, uma iniciativa do deputado Gabriel Magno. Este foi o Informe CLDF, de segunda a sexta-feira, aqui na TV Câmara Distrital. Uma boa segunda-feira e uma ótima semana para você!